hora da nossa nutricionista Elisa Pinheiro aqui no Feminíssima e hoje nós vamos falar sobre candidíase. Mas o que que tem a ver candidíase com nutrição? Então, tem tudo a ver, Carmen, candidíase com nutrição. Pois é, mas eu não sabia. Grande parte da população não sabe. Qual é a relação, Elisa? Então, Carmen, 75% das mulheres terão ou já tiveram candidíase. E dessas 75%, 50% delas voltam a ter essa candidíase. E a candidíase de repetição significa que tu tem de 3 a 4 candidíases no ano. E isso influencia em muita coisa, na baixa autoestima, na tua saúde, na relação com o teu parceiro, né? E o que que a alimentação tem a ver com isso? Porque, como eu já havia dito em outros momentos, o intestino é o segundo cérebro e ele influencia diretamente na imunidade. Quando entra a microbiota intestinal, que são as boas bactérias com as bactérias não tão boas, digamos assim, se elas estão niveladas, tá tudo ok. Porém, a gente tem, quando tem algum estresse, quando a gente toma antibiótico, corticoide, isso influencia diretamente. Porque tanto o antibiótico quanto o corticoide, quando ele vai no nosso intestino, ele vai matando tudo. É como se a gente estivesse desmatando uma floresta. E o que que acontece no nosso intestino? Ele fica morto. E a gente precisa recolonizar essa microbiota intestinal. E o que que ocasiona tudo isso? Essa disfunção que acontece no nosso intestino, ela prolifera quando altera com antibióticos, como eu falei, e outros remédios. Essa alteração de fungos, que no caso é provocada candida pela candida albicans, ela aumenta e ela acaba caindo na corrente sanguínea e se proliferando por todo o nosso organismo, inclusive na boca e na região genital. Então, o que que a alimentação tem a ver exatamente? Para a gente poder alterar a nossa imunidade, a gente precisa se alimentar direito. E como eu falei, esses antibióticos que são dados, tantos outros quanto o corticoide, não diretamente para candidíase, ele mata toda a nossa microbiota. E com isso é preciso entrar com probióticos para melhorar essa microbiota. E isso repovoar, colocar as bactérias boas, que são com os probióticos vivos. Que aí a gente entra com as cepas. E é lógico que eu sempre mando manipular. Né? E a minha farmácia de confiança é a Farmácia Ideal, onde tem o Ricardo Ribeiro, que ele é o responsável. Já está há 8 anos no mercado. E faz toda a diferença a gente manipular numa farmácia de confiança, não Sim, é? Sim, e lá ele tem todas as cepas, porque nós temos uma média de 20 a 30 cepas no mercado. E ele tem todas as que eu utilizo. Obviamente que eu sempre respeito a individualidade bioquímica de cada um. Para cada caso, por isso eu que tem uso que ser uma. Bem personalizado, não Sim, é? Sim, sempre. Elisa, e como é que a gente nunca ouve falar nisso? Lamentavelmente, cara. Porque eu jamais relacionei candidíase com nutrição. Sim. O que que acontece? Quando altera a nossa imunidade, juntamente tem os alimentos. E eu vou dar 3 dicas de alimentos que a gente tem que cortar quando tem a cândida. Que são açúcares. A cândida, como esse fungo se prolifera, mas ele tem no nosso intestino, ele se alimenta de alguns alimentos, né? Então, a gente precisa matar a cândida de fome. E o açúcar é o principal alimento dela. Tá. Alimentos fermentados, inclusive o álcool, o vinho, tem que ser excluído. Tá. E um terceiro são as farinhas simples. Elas não podem ter, porque alimenta demais e aumenta o fungo. E 3 que não podem faltar na dieta é o óleo de coco. O óleo de coco a gente pode colocar em tanta coisa. Sim, é na tapioca, na tapioca. É? Vai fazer um ovo, um omelete, tu coloca o óleo de coco, porém ele não pode entrar em altas temperaturas. Ele tem um ácido láurico que, quando entra no nosso intestino, ele é o melhor antifúngico que existe. Gente, e ele mata a cândida. Isso é que Mas é se fosse tu não me entregava tudo. Eu acho que tu não deve entregar tudo, Elisa. Só mais um? Mais um, então. Mais um. Mais um.
Então, ok. Gengibre, que ele é também um excelente antibacteriano e antifúngico. A gente pode fazer infusão ou chás com o gengibre. Pode ralar, colocar uma sopinha de abóbora, mas eu vou deixar só essas coisas. Se você está com problema de candidíase ou sofre com problema de candidíase, vai na Elisa, porque tem muito mais dicas e você aprende a levar uma vida com muito mais qualidade, não é? Saúde, uma vida muito mais saudável, não é? Relacionamento. Toda a vida. Ninguém sabe quase que é com a alimentação que a gente resolve isso. Semana que vem, é claro que ela está aqui conosco. Até semana que vem.